Olá minha gente, meu nome é Marina e seja bem-vindo ao meu canal. Esse desenho eu tentei passar um pouco de sentimento pra ele, porque eu acho que os meus recentes desenhos não têm tanto sentimento, então eu passei meu sentimento pra esse papel e eu quero que ele passe pra vocês de uma forma boa, pelo amor de Deus. Não que eu esteja triste, é só algo mais profundo. Talvez vocês não entendam, tem sentimentos profundos, você não entenderia. Aliás, eu não vou falar o significado, porque acho que cada um tem a sua própria interpretação de arte e seria bom se vocês mesmos tivessem as suas e eu não falasse a minha para não, tipo, corromper a sua perspectiva sobre esse desenho. Mas, tipo, se vocês tiverem uma fanfic aí na sua cabeça sobre esse desenho, por favor, comenta aqui nos comentários só pra ver se surtiu o efeito mesmo. Eu queria fazer um alce sentado, como cachorro, porque eu achei que alces sentavam como cachorro. E aí eu fui pesquisar imagens de alces sentados que nem cachorro. E aí eu fui percebendo que só tinha alce deitado, mano. Não tinha um alce sentado. Eu, meu Deus, não é possível, porque nunca tiraram foto de alce sentado. Será que é tão feio que nunca tiraram? Será que, tipo, eles preferem um alce deitado ou em pé? Aí eu acho que eu cheguei na conclusão. Cheguei na conclusão que alces não sentam como cachorro. Eles apenas ou deitam ou ficam em pé, ou 0 ou 80. E aí, tipo, eu fui falar pra minha amiga, e minha amiga falou que cavalos também não sentam, cara. É tão óbvio, mas, tipo, eu não sabia disso, mano. Eu fiquei, uau. Enrolados e Frozen me enganou demais, cara. Eu queria fazer esse desenho só com cores frias pra dar a intenção de lugar frio e um pouquinho triste. Só que eu queria também que a pessoa não olhasse para as árvores, olhasse para os personagens. Então eu adicionei um pouquinho de vermelho, que é uma cor quente, na menina e no alce, só para chamar a atenção para aquele lugar, entendeu? Eu achei que eu fosse passar apertado na hora de fazer as neves, mas até que deu certo. Deu tudo certo. Eu ia usar um pincel que eu tenho, que é próprio pra fazer plantas. Só que eu treinei no papel antes e não ficou do jeito que eu queria. Então falei, ah, não vai dar certo não. Deixa pra lá, né, velho? Deixa pra próxima. Acho que eu usei ele pra fazer planta uma vez só. Não peguei o jeito. Tem que pegar o jeito ainda. Acabei fazendo com o pincel normal. Na hora de fazer as neves também, eu ia fazer com a minha escova, que eu tenho escova exatamente pra fazer esses pinguinhos de neve, de estrela, essas coisas. Só que eram os pinguinhos muito pequenos e eu quero umas neves bem parrudas, sabe? Aí eu fui e fiz com o pincel também. Eu achei que ia dar só com a escova, mas não. E sim, eu tenho uma escova velha só pra fazer estrelas e neve. Ou qualquer outra coisa também, pode ter respingo de outras coisas, né, velho? Que tipo de outros respingos podem ter? Sangue, é verdade, sangue. Eu também adicionei uns capins aleatórios na neve, que eu achei que daria um pouco de, tipo, de mudança no, nos ares da neve. Eu ia adicionar um pouco de roxo também, acabei que esqueci. Agora que eu tô lembrando, estou chateada. Ah, falando em estar chateada, eu perdi um pouquinho da parte do vídeo, do início, em que eu tô pintando as árvores. Eu fiquei muito triste, o vídeo corrompeu. Porque meu celular tem um problema, que quando tu grava por muito tempo, ele começa a ficar quente. E se eu gravar por mais de 10 minutos, ele trava e corrompe meu arquivo e eu não consigo mais mexer no vídeo. Eu tentei converter ele, tentei abrir em outros programas de edição, mas não deu. Perdi mesmo. Aí eu achei que eu tinha perdido bastante coisa do desenho, mas não, foi só a árvore. Apesar que as árvores, acho que é as coisas mais importantes dali, talvez. Nem tanto, né? Mas são um pouquinho importantes, sim. Eu fiquei muito chateada, mano. Isso aqui tá mais gelado que o coração do Moreno. Sim, eu queria só fazer piada mesmo, mas não me deixa. Eu tinha visto um desenho muito top de uma moça no Instagram, que eu tô só falando dela, muito foda, velho. Tipo, ela desenha e aí depois ela bota algum efeito no desenho, que o desenho fica mexendo assim, sabe? Eu fiquei, nossa, que top! Aí eu falei, quando eu tava editando, né? Por que não colocar uma neve caindo assim?
pra deixar o desenho mais real, assim, pra vocês entrarem no desenho. E aí eu coloquei, cara, eu achei muito bonito também, aliás, eu acho que vou colocar no Instagram com esse efeito, velho. Se eu conseguir, né? Nossa senhora, eu tenho muita dificuldade de postar coisa no Instagram, cara, eu não sei mexer no Instagram não, principalmente vídeo. Eu demorei pra caramba pra postar os vídeos que tá lá no Instagram, velho, porque você tem que botar ou em quadradinho ou 16:9. Aí eu botava de um jeito, não ia, botava de outro jeito, também não ia, botava de outro jeito, também não ia. Aí eu desisti de postar alguns. E ainda tem que ser um minuto, né? Mais um minuto? É, mais de um minuto, eu acho. Eu tava sofrendo, porque os vídeos eram super curtinhos. E aí eu colocava, eu tava com preguiça de ler, aí eu, que merda, não tá dando certo, que saco. Mas aí depois eu li direitinho e deu certo. Mas, tipo, já não sei mais o que eu fiz na época. Ou seja, vai dar merda. Mas é isso, gente. Muito obrigado por assistir até aqui. Deixa aí deixa aí suas fanfics aí nos comentários. Escreve aí sorvete num dia de frio. Nossa, é muito, muito grande. Digita aí embaixo sorvete. E é nóis que voa. Até a próxima. Fui.